Olá, Saúde Plena de hoje tem um papo imperdível. Nós fizemos um bate-papo com o Dr. Gustavo Crespo. Doutor Gustavo, quando a gente fala de modulação hormonal, a gente está falando especificamente do quê? Bom, Suzana, o termo modulação hormonal é você tentar adequar o melhor resultado que o hormônio pode te dar à sua parte clínica. Vamos supor, você tem uma dosagem hormonal que ela tem uma variação muito grande, ela vai variar de 100 a 1.000, né? E quando você está em 800, você está com o funcionamento pleno desse hormônio. Só que se você tiver com 200, está dentro do parâmetro normal. E aí você começa a ter problema já da falta desse hormônio, você começa a ter alguma dificuldade de realizar algumas funções do seu organismo. Então a gente tenta jogar essa quantidade de hormônio para um valor ótimo, dentro da faixa terapêutica, dentro da faixa considerada normal, mas sempre no limite superior, para que você aproveite todos os benefícios desse hormônio e que você possa ter um desenvolvimento normal das suas funções. Vamos falar daquela parte que todos nós temos dúvidas, tireoide. Bom, a tireoide é uma glândula fantástica. Ela é uma glândula que consegue determinar todo o funcionamento do nosso organismo em termos de metabolismo, né? Então, quando você tem uma tireoide deficiente, quando ela não produz o hormônio que ela tem que produzir na quantidade certa, você começa a mudar o seu perfil corporal. Você começa a engordar, você começa a ter problemas de produção de energia, você fica mais cansada, com dificuldade de realizar algumas atividades físicas, você não come tanto e começa a engordar mesmo assim. Então, assim, é muito comum aquela pessoa que tem uma queixa assim: doutor, eu não como tanto, eu como a mesma coisa que eu comi a minha vida inteira e agora eu estou começando a engordar. Então, a gente tem que olhar com cuidado muito grande para a tireoide. Em contrapartida, quando você tem uma tireoide que funciona demais, né, ela produz muito hormônio. Isso pode acontecer uma tireoidite de Hashimoto, por exemplo, numa fase inicial. Você começa a emagrecer muito, começa a ter taquicardia, começa a ter umas funções exacerbadas desse hormônio. Então a gente também tem que frear a produção dele. E isso é o que a gente chama de modulação. A gente modula tanto o excesso quanto a falta, para que você tenha um nível ótimo desse hormônio no seu organismo, que você vai desenvolver as suas funções plenamente, como você sempre desenvolveu, né? Com que idade que você acha que as pessoas devem começar a buscar esse tipo de complemento para a sua saúde? Não tem uma idade específica. Cada pessoa é um ser único. Então, o que a gente tem que atentar são para os sintomas. Se você tem um sintoma que envolve a deficiência desse hormônio, você deve procurar o seu médico, né? Vamos supor da tireoide. Você está engordando, está tendo queda de cabelo muito acentuada, a unha está ficando fraca, você tem uma inapetência para a produção de energia, quer dizer, você não consegue realizar atividades físicas. Não consegue ir para academia, não consegue emagrecer, aí está na hora de você procurar, né? Você tem uma história familiar positiva para poder ter um problema de tireoide. Isso é muito comum em mulher, né? É mais comum um problema de tireoide em mulher do que em homem. Então, a partir do momento que você começa a perceber esses sintomas, você deve procurar o um médico para poder fazer um exame para saber se realmente essa glândula está funcionando no seu padrão ótimo, né? Não adianta ela estar tá funcionando mais ou menos ou estar funcionando. Eu quero que ela funcione num padrão ótimo. E para isso a gente tem que mexer um pouco nesses parâmetros que a gente tem atualmente no Brasil, né? A gente tem que colocar esses parâmetros mais sensíveis para que a gente consiga pegar uma alteração pequena da tireoide e já corrigir. E não deixar uma tireoide chegar à falência para a gente começar a repor esse hormônio, Então, por exemplo, sentiu que está modificando o corpo. né? Sentiu que está tentando emagrecer, sentiu alguma coisa. Procura quem? Bom, você pode procurar o seu médico de confiança, né? Você pode procurar uma pessoa que faz modulação hormonal, você pode procurar um endócrino, você pode procurar um ortomolecular, que vão abordar toda essa deficiência na produção, né? A grande questão que a gente vê é que alguns médicos eles preferem esperar a glândula falir, ou preferem esperar a paciente ter muitos sintomas para começar a tratar.
a gente começa a tratar isso antes, né? A gente da fisiologia humana, a gente começa a tratar isso a partir do momento que a gente identifica alguns problemas, algumas alterações de função e que isso se manifesta de uma forma clínica. Então, a paciente tem queixa. Não é aquele exame que você pegou e descobriu pelo exame de sangue que a paciente tem problema. Isso a gente também trata. Mas se a paciente está mostrando para você clinicamente que tem problema, você tem que abordar esse problema. Você não pode chegar para o paciente e falar que ela está ótima e seguir a vida dela normalmente, né? Você Então, tem a que gente abordar. não deve acreditar especificamente só no que veio o resultado do laboratório. Não, de forma nenhuma. A gente tem que saber que aquele exame de sangue, ele é só um flash do que realmente está acontecendo na complexidade do nosso organismo, né? Se a gente fizer um exame agora e fizer outro daqui a 1 hora, ele vai dar diferente, porque a gente tem picos de produção de hormônio, tem horário para colher esses exames. Isso é importante. Colheu no horário errado, vai vir um exame errado. E hoje, cada vez mais, a gente está vendo exames urinários, que você vê um metabolismo de 24 horas do seu organismo. Então, o exame de sangue, às vezes, ele é muito falho. E a paciente tem sintoma. A gente tem que respeitar o sintoma do paciente, né? Então, a Esse é o mais clínica aí, importante. ela é soberana em relação Sempre, ao sempre. laboratório, A clínica né? sempre vai ser soberana, né? Se ela tiver um problema relacionado àquilo ali que a gente está vendo. E se o exame está me falando ao contrário, me desculpe, eu vou pedir outro exame ou eu vou ter que investigar mais a fundo aquele caso, porque o problema está ali. Pacientes, quando procuram a beleza, normalmente nós todos, nós procuramos a parte externa muito antes da parte interna. E tudo isso que nós estamos conversando aqui, você está me mostrando que procurar a parte interna antes é extremamente importante para o resultado final, não é isso? Sim, sem dúvida. Por exemplo, uma pessoa que me procura para querer fazer uma dieta para emagrecer, para diminuir o percentual de gordura, se eu não tiver uma tireoide funcionando adequadamente, essa dieta não vai funcionar direito. Ou até vai funcionar a duras penas para o paciente, às custas de uma restrição calórica muito intensa, às custas de uma perda de massa magra muito intensa. Então eu tenho que primeiro abordar essa modulação hormonal, saber se ela tem uma produção adequada do hormônio da tireoide, saber se ela usa anticoncepcional e como estão os hormônios esteroides dela, testosterona, estradiol, progesterona, para ver se isso está organizado para que eu possa fazer uma dieta e que ela possa ficar satisfeita com o resultado da dieta. É muito comum hoje o uso de anticoncepcional oral, né? E ele atrapalha extremamente o ganho de massa muscular nas mulheres, né? Ele abaixa muito a testosterona, ele aumenta muito o SHBG, todos os hormônios esteroides estão baixos com o uso do anticoncepcional. E às vezes a paciente é atleta, ela quer ganho de massa muscular, ela quer um resultado num treino dela e ela não vai ter esse resultado. Então a gente indica o DIU de cobre, né, que é um contraceptivo muito eficaz, que não tem uso de hormônio nenhum, e a gente vai trabalhar para ver qual é a falha hormonal dessa paciente ou se simplesmente só era retirar o anticoncepcional que ela tem uma e que ela volte a produzir os hormônios normais e tenha um desempenho melhor, né? Então, Então, por exemplo, uma paciente que te procure, ela já tem o ginecologista dela. Ela vai te procurar para fazer essa parte hormonal. Você vai manter um contato com o ginecologista dela, né? Para fazer uma orientação. Quer dizer, porque nós estamos caminhando para uma medicina multidisciplinar, né? Várias especialidades trabalhando em conjunto para dar o resultado final que aquele paciente almeja. Sim, a minha formação é ginecologia e obstetrícia, né? E essa segunda formação que eu fiz agora me dá a chance de ampliar muito mais esse olhar de acordo com o que eu vejo dos pacientes. Tanto é que hoje eu atendo homem no meu consultório. Atendo homem, eu atendo adolescente, atendo criança, eu atendo um pessoal um pouco mais velho, né, que querem buscar qualidade de vida e que querem buscar saúde principalmente, né? Eu acho que a questão da beleza e da forma física, ela vem em consequência de uma saúde, né? Não adianta você não ter saúde e ter um corpo perfeito. Primeiro você tem que organizar, você tem que melhorar a alimentação, você tem que diminuir um processo inflamatório crônico, você tem que diminuir uma síndrome metabólica, por exemplo, diminuir percentual de gordura, e a partir daí você vai ter mais saúde e a beleza vai vir naturalmente, né? Então, assim, às vezes os colegas me mandam os pacientes, eu equilibro, faço a modulação e devolvo essa paciente para esses colegas que eles continuem tratando do jeito que eles estão tratando e acompanhando essa paciente do jeito que ela está. A gente só faz esses ajustes, né? Eu acho isso importante, essa interação entre os colegas, troca de opinião. Eu acho isso super saudável para o crescimento e para o conhecimento da medicina.
e quem ganha são os nossos clientes, Claro, né? sim, sem dúvida. Porque se não tiver esse tipo de troca, dá a sensação, bom, ele é ginecologista, eu vou mandar a paciente para ele, ele vai ficar com a paciente para ele, né? Sim, e esse medo a gente não pode ter, né? Até porque a ética me impede de fazer isso. Tem muitos pacientes que me procuram porque querem começar um outro tratamento ainda fazendo um anterior. Eu falo, olha, você tem que terminar esse tratamento tal e depois conversar com o seu médico para ver qual vai ser o próximo passo. Porque às vezes o médico ele está no caminho certo, ele está começando um tratamento e às vezes o paciente quer o resultado muito rápido. Então a gente orienta, conversa para que esse paciente continue com o seu médico porque ele está fazendo certo, né? E o que eu tenho uma satisfação muito grande, Suzana, é que eu estou atendendo muitos colegas médicos, que são os que mais precisam dessa nova medicina de vida saudável, de modulação hormonal, de equilíbrio das suas funções. A gente tem uma vida muito corrida, a gente come mal, a gente tem um estresse muito grande, então a gente maltrata muito a nossa suprarrenal, cortisol fica muito baixo. Então a gente tem que ajustar isso e para a gente continuar vivendo e continuar vivendo bem, que essa é a Com a finalidade. nossa saúde plena. Com a nossa saúde plena e dando uma saúde para os nossos pacientes. Não sai daí não, que a gente já volta com outras novidades. Saúde e beleza andam juntas. Formamos uma equipe multidisciplinar voltada para remodelação facial e corporal. Tudo isso aliado a equipamentos de ponta e técnicas apuradas. Aqui na Pele, os profissionais são experientes e qualificados para cuidar da sua beleza e satisfação. Música.